Vamos para a mesa? Luiz Fernando acaba de chegar e quero dizer uma coisa a ele. Eu estava esperando você. Agora sou eu que tenho notícias surpreendentes para dar, como você fazia. Ah, é? E que notícias são essas? Que Maria e eu estamos namorando. E eu vou me casar com ela. Então, era verdade. Eu disse, você não quis acreditar. Eu não esperava uma coisa dessa de você. Está se vingando pelo que eu fiz a você uma vez, mas eu estou arrependido. Não estou me vingando de nada. Acontece que entre você e eu não pode existir nada. Você não é um homem livre. Eu disse que vou me divorciar. Custava esperar. Chega, tá? Chega, Luiz Fernando. Você não o ama. Não gosta do meu irmão. Escuta aqui. Não te ama, ô tapado. Entenda. Maria se refugia em você por despeito para se afastar de minha vida. Mas ela não te ama. Não vai te amar nunca. Nunca. Deseja mais alguma coisa, senhor? Maria já chegou? Sim, senhor. Estão todos menos a senhorita Vanessa, mas... Mas o que, Carlota? Bom, não pensem que a fofoca é minha, mas ao passar hoje pelo senhor Luiz Fernando e pelo senhor Vladimir, vi que estavam discutindo pela Maria do bairro. Diga à senhorita Maria que venha, por favor, Carlota. Sim, senhor. Eu vou ver o que não, houve. Não, Vitória. Deixa a Carlota ir. Fique aqui comigo. Não se preocupe com o que Luiz Fernando disse. Farei com que você me ame. Eu conquistarei seu coração, Maria. É que você não devia ter dito para ele que nós vamos nos casar. Não falamos ainda sobre isso. É a meta que eu quero alcançar. Tornar você minha esposa. É o lógico, não? Você não concorda? Claro, claro, claro que sim, Vlad. Eu... O seu Fernando disse para subir, senhorita Maria. Meu tio não vai descer para comer? Não. Não se sente bem. Vlad, eu não demoro. Eu vou ver o que meu tio Louro quer. Entre. Dá licença. O senhor não está bem, tio? Não se assuste. Acho que estou me tornando um pouco preguiçoso. É que a Carlota disse que o senhor... Carlota anda... sempre exagerando. Imagino que também deve ter exagerado quando nos disse que Luiz Fernando e Vladimir estavam discutindo por sua causa. Mas então é verdade, Maria? É, tio Louro. E por que isso, Maria? Por quê? Maria e eu estamos namorando e vou me casar com ela. Não o ama. Eu sei. Gosta é de mim. Maria o aceita para me tirar de sua vida. Mas eu não vou permitir. Não vou permitir. Tenho que contar duas coisas. Fale. Estamos escutando, Maria. A primeira é... É que hoje eu desisti de ser a secretária do Luiz Fernando. Mas por que, Maria? Ele lhe faltou com respeito? Não, não, é que... Olha, eu não quero escutar mais comentários como os da Soraya. Não quero que pensem dele e de mim o que não é, tio. Mas o Luiz Fernando não gostou e está muito chateado. Então, Vladimir não tem motivos para que Luiz Fernando discuta com ele. Ai, dona Vitória, é que... Ai, bom... Eu aceitei ser namorada do Vlad, né? Mas Vladimir e você... Não,
Não, dona Vitória. É que acabamos de conversar ontem. Gosta dele? Tenha confiança em nós, como sempre. Não é paixão, tio Louro. E o Vlad já sabe disso. Explique-se melhor, Maria. Há muito tempo, desde aquele dia em que a gente foi dançar, o Vlad disse que me amava e... E eu sempre disse que não seria possível por... Bom, porque eu era apaixonada por outro. E ele continuou insistindo e... Ontem eu disse que sim. Acho que com o tempo eu posso chegar a gostar muito dele. Vladimir é tão bom. Vladimir está satisfeito? É, né, tio? Mas você não. Você ainda gosta do Luiz Fernando e aceita o Vladimir por... Olha, eu vou gostar dele. Eu sei que vou gostar. Você gosta do Luiz Fernando? Oh, Luiz Fernando está casado com a Soraya. Ele não existe mais para mim. Maria, você tem que estar muito segura de seus sentimentos. Você não pode aceitar o Vladimir para depois, de repente, dizer a ele que descobriu que, na realidade, não gosta dele. Não tente esquecer o Luiz Fernando dessa maneira, porque você acabaria fazendo mal ao Vladimir. Ai, tio. Talvez eu tenha dado mancada. Pense bem, Maria. Não, não se preocupa. Eu vou chegar a gostar muito dele. Olha, com o tempo... Eu vou gostar muito dele. Muito. Maria se refugia em você por despeito para se afastar de minha vida. Mas não te ama. Não vai te amar nunca. Nunca! Os outros não vão comer, tia? Fernando fez a refeição no quarto. Não se sentia bem. Luiz Fernando não vai descer. E Maria foi falar com o papai, mas não voltou. Com ele, ela não está. Lupe, avise a Maria que desça. Sim, senhora. Luiz Fernando não está sentado à mesa, Lupe? Não, senhor. Eu acho que ele está no quarto. Como está, papai? Ah, estou bem, não se preocupe. Podemos conversar? Claro que sim. Sente-se. Eu acabei de saber que Maria desistiu de ser sua secretária. Pois é, papai. Ela se afastou. Disse que era para evitar comentários e que se eu não aceitar, ela vai sair da empresa. Ela pode voltar para minha sala. Ela fez isso. Está sim por causa do que Soraya disse à mesa. A ofendeu. Papai. De algum jeito, tenho que me divorciar de Soraya. Tem que descer para comer, menina. Você trabalha e estuda muito. Tem que se alimentar bem. Por que você está tão triste, minha filha? Ai, Lupe, tem uma coisa que eu ainda não te disse. É que eu estou namorando o Vladimir, Lupe. É mesmo? E por isso está desse jeito? É que eu contei para o meu tio Louro, Lupe. E ele ficou me dizendo umas coisas... que me deixaram preocupada. Ah. Olha, por eu ter dito sim ao Vladimir, eu não quero brincar com os sentimentos dele. Assim que eu me divorciar de Soraya, eu quero me casar com Maria. Antes que ela se case com seu irmão Vladimir. Você já sabe. Maria me disse. Será que é sério, papai? Eu imagino que sim. Mas de uma coisa você pode ter certeza, filho. Maria gosta mesmo é de você. E se aceitou o Vladimir, foi para afastar você dela. É o que eu penso, papai. Por isso eu quero me divorciar o quanto antes. Soraya continua se recusando a dar o divórcio? Terminantemente. Se eu puder ajudar em alguma coisa? O que me aconselha, papai? Uma boa quantia em dinheiro vai ajudá-la a se decidir. Você sabe como ela é ambiciosa. Não vai se conformar com pouco. Eu não tenho dinheiro. Quanto a isso, não se preocupe. Eu te darei esse dinheiro. E agora eu te dou com prazer.
Eu acho que as suas colegas da escola não gostam que eu saia com você, Vanessa. Ah, não liga para essas invejosas. Sabe, eu vim te dizer que não é pra gente se ver muitas vezes. Mas por quê, Pedro? O que houve? Bem, é que eu estou me apaixonando por você. Então somos dois. Eu também por você. É sério, Vanessa? É sério. Puxa vida. Por quê? E agora o que vamos fazer? Namorar. Quando o Luiz Fernando vai ao Brasil? Não sei, Soraya. Não falamos mais sobre isso. E... escuta aqui. O que, que você sabe? Nada, Soraya. Não sou mais secretária do Luiz Fernando. Mas não me diga. Até ontem você era. Hoje eu me afastei. Ah, mosquinha morta. Você sabe mesmo como se fazer desejar, não é? Por favor, Soraya, não comece. Mas, tia, será que não percebe as artimanhas da Maria do bairro? Ela sabe que Luiz Fernando também gosta dela e prepara armadilhas. Tem medo que Maria roube o Luiz Fernando de você, Soraya? Ela me roubar, por favor. Mas eu também não quero que tente prejudicar a minha vida. Pode ficar tranquila. Maria não se interessa mais pelo meu irmão. Isso é o que você pensa. Maria é minha namorada. E pretendo me casar com ela. Isso é verdade, tia? Parece que é. Pobre ingênuo. Não confio muito em Maria do bairro. Mesmo que jure que não se interessa por Luiz Fernando, não acredite. E tenha muito cuidado, porque no momento em que você menos esperar, e mesmo estando casada com você, vai acabar enganando você com meu marido. Ficamos uns 2 anos sem nos ver, né? Mais ou menos, Oswaldo. Soraya me disse que você precisava de trabalho. É, com muita urgência. O que quer fazer? Bom, eu sei um pouco de tudo. Você sabe que eu fiz faculdade. Só um instante. Vou falar com o departamento pessoal para ver se tem vaga. Então vai trabalhar outra vez aqui? É, sim. Meu tio Loro está para voltar e como eu e ele combinamos que eu não ia ficar sempre como secretária do Luiz Fernando... Teve problemas com ele?